E o IBGE divulgou um estudo que mostra que 10% da população natalense vive em aglomerados subnormais, ou seja, áreas irregulares, que podem ser favelas, vilas ou comunidades carentes. Da redação, quem explica pra gente é a Renata Bezerra. Bom dia, Renata. Olá, Mariana. Bom dia a todos que nos assistem. Olha, esse índice de 10% significa que 80 mil natalenses vivem nessas áreas. De acordo com o IBGE, geralmente os aglomerados são formados por conjuntos habitacionais que ocupam regiões próximas a leitos de rios, mangues e lixões. Entre os critérios para identificar essas comunidades estão urbanização fora dos padrões, como ruas estreitas, e precariedade de serviços públicos essenciais. Segundo o estudo, baseado no censo de 2010, em todo o Rio Grande do Norte, apenas Natal e Mossoró apresentam essas comunidades. O levantamento mostrou ainda o baixo grau de escolaridade e o índice de informalidade dessa parcela da população. 30% das pessoas que moram nessas áreas não têm carteira assinada e 60% daqueles com mais de 10 anos de idade completaram apenas o ensino fundamental. Renata Bezerra, da redação, para o Encontro com a Notícia. Obrigada, Renata. Uma realidade que tem que mudar, né, Jânio? Não tenha dúvida. Normalmente se associa favela ao aspecto físico dos barracos construídos com papelão, madeira, a situação de ausência de infraestrutura, construídos em lugares de difícil acesso, na periferia, em São Paulo, por exemplo, em alagadiços, como também nas montanhas, em lugares de difícil acesso aí, até de perigo, como no Rio de Janeiro. Nesse aspecto, Natal é uma cidade privilegiada. Essas comunidades aqui em Natal, muitas delas estão nas melhores áreas da cidade. E a gente tem um exemplo aí máximo, que é a antiga favela de Mãe Luísa, que hoje é o bairro de Mãe Luísa. Temos também a experiência da ex-favela do Japão, que se transformou em bairro Novo Horizonte. E se formos observar, a maioria dessas comunidades está aqui em Natal em áreas, além de boas, áreas valorizadas, em áreas com infraestrutura. Iluminação pública chega lá, a água chega lá. Então, o que falta é dar continuidade a esses projetos que nunca falta dinheiro para serem executados, como já foi aqui Natal, o CURA, que era a Comunidade Urbana de Recuperação Acelerada, de melhorar essas casas no aspecto físico e de, no aspecto social, promover cursos, promover estímulo para que essas pessoas dessas comunidades consigam entrar no mercado de trabalho. Natal pode desenvolver um trabalho aí. A gente vê, inclusive, algumas empresas, ONGs aí, que virou moda agora, chegar em determinada comunidade aí, organizar para pintar todas as casas, organizar esse trabalho aqui em Natal, também pode ser feito. E essa maioria de comunidades, que ainda são chamadas essas comunidades de favelas, aqui em Natal, com um custo bem menor e com um tempo bem menor também, dá para, a exemplo de Mãe Luísa, de favela passar a ser um bairro. Um bom bairro, respeitável bairro, com a comunidade integrada à sociedade, inserida no mercado de trabalho e sem essas dificuldades que tem, por exemplo, grandes cidades como Recife, São Paulo, Rio de Janeiro. Aqui ainda dá para fazer muita coisa antes que o problema se agrave.